Nós estamos aqui, né, praticamente em frente à Câmara de Vereadores, onde vocês vão fazer um ato simbólico para demonstrar a insatisfação da comunidade. Você fez alguns truques de mágica aqui, malabarismos. O que vai acontecer agora aqui, senhor? Bom, nós estamos fazendo um movimento oposto ao que acontece na política geral, em especial em Campo Magro. Hoje nós somos com dois palhaços, pratos da casa, pessoas daqui, da nossa terra, que vai mostrar o que é fazer uma palhaçada séria, uma palhaçada que é a profissão deles, séria, em nome desse povo simples que é de Campo Magro, bem ao contrário do que acontece na política, que o pessoal se faz de sério e só faz palhaçada com os recursos públicos, faz palhaçada caçando o prefeito e depois querendo criar uma coisa que não existe, descaçar o prefeito, querendo fazer manobras políticas, artimanhas em nome da corrupção. Aqui eles vão fazer manobras em nome da moralização de Campo Magro. Sim, da arte, né? Da arte, né? Uma coisa muito bonita e profissional deles. Vamos acompanhar então, né? Vamos acompanhar.